na hora. Gente do céu. Gente do céu. Gente. Gente do céu. Um pedaço da parede. Entrou na minha unha, meu Deus. Ih, já era. Depois eu tiro. Vamos lá! Bye.
Tchau, galera. Eu vou fazer outro vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. Na verdade, já gostei, né? Não importa. Tchau.